Olá, pessoal, boa noite. Olá, boa noite, boa noite. Boa noite, Valéria, boa noite, Valmir. Boa noite, boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, estamos aqui com mais um Bate-Papo Espírita, edição número 7. E nós vamos hoje, deixa eu abrir aqui, está aberto. Nós vamos hoje falar com o Valmir. Boa noite, Valmir. Cumprimenta aí as pessoas. Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos ao nosso encontro, ao nosso bate-papo. Que possamos ter aí uma noite bastante positiva, bastante proveitosa. Boa noite, Valéria. Olá, amigos. Com muita alegria estamos aqui, né? Em nossa casa, o Semeador. Obrigado. Esse é o Bate-Papo Espírita número 7, 26 de novembro de 2020. Vamos começar com a nossa prece de abertura. Peço para vocês, por favor, me acompanharem. Mestre Jesus, amigos do plano espiritual, mentores do Semeador, nossos mentores, boa noite. Estamos iniciando mais um Bate-Papo Espírita. Agradecidos por essa oportunidade de divulgarmos a doutrina, de conversarmos sobre a doutrina, agora utilizando aqui recursos tecnológicos, internet. Que bom, a gente pode também utilizar esses recursos e também pedimos ajuda para termos um bate-papo gostoso, bem produtivo, que a gente possa trazer aqui mensagens boas para todos nós. Contamos aí com a proteção dos amigos do plano espiritual. Que assim seja. Muito bem. A gente está aí no terceiro milênio, né? Contagem que começou ali com o nascimento de Jesus. Em termos de evolução espiritual, é um momento decisivo, que na verdade começou no segundo milênio. Os Espíritos nos contaram lá em 1857, o lançamento do Livro dos Espíritos. E a gente está indo aí por uma transição de mundo de regeneração. Para quem não conhece a doutrina profundamente, a gente vive hoje num planeta de provas e expiações, e o próximo estágio é o planeta de regeneração. Os Espíritos comentam que será tão diferente do mundo de hoje que é como a mesma diferença que tem do mundo de hoje para o mundo da Idade Média, né? É um mundo de fraternidade, de amor, e não é só uns pedaços do planeta, mas é a humanidade toda vivendo dessa maneira. Ainda teremos desafios, ainda teremos muito o que aprender, não é o último estágio da evolução, está longe, mas muda bastante a configuração do planeta. Bem, se no livro lá dos Espíritos, Gênesis, já contava que esse processo estava acontecendo, a gente tem 980 anos pela frente para terminar esse terceiro milênio, acho que alguma coisa vai acontecer. Nosso papo hoje é o que o Evangelho tem a ver com tudo isso. Quando a gente fala de Evangelho, a gente está falando aí da mensagem de Jesus, a boa nova trazida por Jesus, as suas mensagens, seus ensinamentos, lá no início do primeiro milênio. Quer dizer, o que é uma mensagem de 2000 anos tem a ver com o mundo novo que vai se formar nesse milênio que a gente está começando aí? O que o Evangelho e o Espiritismo tem a ver com isso? Vamos começar o nosso bate-papo com essas duas feras, Valéria e Valmir, professores lá do Instituto Palestrantes, e professores de curso de Evangelho. Então, estamos falando com as pessoas certas aí. Colaborem, participem, deixem perguntas aí no chat e, na medida do possível, a gente vai trazer essas perguntas para o nosso bate-papo. Então, vamos lá. A primeira pergunta é exatamente essa. O que o Evangelho tem a ver com essa mudança toda que está prevista nesse milênio? Começamos com quem? Com a Valéria? Pode ser. Bom, a responsabilidade aumentou agora, hein? Você pegou pesado. nós somos meros aprendizes, né? E vamos. Mas tem o curso lá do Evangelho que vocês organizam e ministram, né? Pelo menos vocês sabem que página está, se vocês fazem o direito ou não, eu não sei, mas a página que está, vocês sabem. Imagina, o curso é ótimo. Agora, sobre a pergunta, né? Vamos lá. O que está previsto para o milênio, na verdade, essa é a nossa expectativa, né? E mais do que isso, é a nossa esperança, né? De que realmente nesse milênio nós venhamos a conseguir passar pela transição planetária, né? E como que a gente imagina isso, né? Se sabemos que a evolução não dá saltos, a humanidade já vem trilhando, né, ao longo dos séculos, uma evolução, um caminho, né? Para compreender essa mensagem de Jesus mais a fundo. E nunca se viu tanta maturidade na humanidade quanto agora, pelo próprio desenrolar da lei do progresso, né? E o Evangelho não é um livro bonito, não é um livro que se conta histórias para a gente decorar. Pode ser também isso, né? Mas não é só isso. E uma das coisas mais bonitas que eu já ouvi sobre o que é o Evangelho é uma frase que diz assim: Evangelho é o conteúdo energético vivenciado por Jesus, que incorpora todos os valores consagrados ao Espírito. Então, isso é muito profundo, né? Jesus trouxe todos os valores naquela época, em 3 anos do seu messianato, em que devemos desenvolver todos os valores consagrados ao Espírito. Olha que coisa maravilhosa, né? E o conteúdo energético dessa vivência foi registrado num livro que é o Evangelho. Então, se considerarmos a lei do progresso, que é uma lei divina, nós estamos no ponto da mudança de um planeta de provas e expiações para um planeta de regeneração. Mas a gente não pode esquecer que essa transição já se iniciou há 200 anos, né? E vai depender das nossas escolhas atuais, o quanto vamos adentrar, ou quando iremos adentrar no mundo de regeneração, né? Foi como Jesus falou para Públio, no encontro que teve no livro, né, há 2000 anos, quando ele pergunta, você vai decidir se quereis vos transformar agora ou daqui a milênios. Então, eu vejo por aí. Pelo jeito, a gente escolheu milênios, né? Porque a gente está aqui 2000 anos depois, acho que a gente foi para escolher o milênio. Escolheu o milênio. Mas, Valmir, e a relação disso tudo que a Valéria falou com o terceiro milênio? Qual que seria? Então, a gente precisa enxergar também a Boa Nova como o estabelecimento de uma nova ordem social, né? Cuja pedra angular dessa nova ordem é a fraternidade. E, nesse sentido também, o Evangelho é um código de ética, cujos valores são aqueles que precisam ser edificados no ser espiritual. E isso vai acontecer, vai ser realizado através da vivência, né, das nossas experiências segundo esse código. Para que a gente possa deixar um pouquinho mais claro isso, vamos trazer uma experiência mais concreta para a gente entender, tangibilizar isso. Boa. E aqui eu não quero criar nenhuma polêmica, né? Nem vou me arvorar no discurso moralista, nem dizer o que é certo e o que é errado. Só vou trazer aqui um exemplo para reflexão. A gente está vivendo aí uma situação bastante complicada no planeta, que é a pandemia do Covid-19. E segundo as ciências médicas, uma forma da gente mitigar, né, o risco do contágio é justamente o uso de máscara. Vai preservar a minha saúde, segundo os médicos, segundo a medicina, preserva a minha saúde, me preserva com relação ao risco de contágio e preserva também o outro. Pois bem, o que a gente está vendo ultimamente? Pessoas, uma boa parte das pessoas, não estão usando máscara. E quando você vai perguntar a razão disso, por que eles não estão usando, existem as mais diversas possíveis. Mas tem no fundo, tem uma motivação principal, que é o direito de escolha. Eu quero ter o direito de escolher se eu quero usar ou não. Esse posicionamento, aí cabe uma primeira pergunta, né? Esse posicionamento é legítimo? Sob certo aspecto, sim, né? Pois nós estamos exercitando o poder do nosso livre-arbítrio e das consequências das nossas escolhas. Faz parte do nosso processo de aprendizagem isso. Agora, vamos trazer isso para dentro do contexto de uma sociedade do terceiro milênio, de uma sociedade que está em pleno processo de transição planetária. Já estamos vivendo a transição do mundo de regeneração, que começou, como você disse, lá atrás, né, em 1857, com o advento da doutrina espírita, o lançamento do Livro dos Médiuns, do Livro dos Espíritos. Dentro desse contexto, ou dentro dessa sociedade do terceiro milênio, começa a se expressar caracteres do homem de bem, que segundo o Evangelho, segundo o Espiritismo, né, segundo Kardec, O homem de bem é aquele que pratica as leis de justiça, de amor e de caridade. Pois bem, é aquele cujo impulso inicial é pensar nos outros antes de si, é procurar os interesses dos outros antes do seu próprio. Portanto, dentro dessa perspectiva, como é que devia ser o comportamento daquela pessoa que acha que não deve usar a máscara? E aqui eu não vou fazer juízo de valor nenhum. Só estou trazendo uma questão prática, atual, para que a gente possa refletir à luz do Evangelho, à luz dos ensinamentos de Jesus. Eu não vou encontrar no Evangelho um capítulo que fala lá, olha, se o fulano não estiver usando máscara durante a pandemia, o que eu devo fazer? Não tem isso no Evangelho. Mas tem sim valores que vão direcionar as minhas escolhas. Então é algo para a gente refletir, né? O Evangelho nos provoca, ou provoca essa reflexão, para que a gente possa olhar as nossas experiências do dia a dia, do cotidiano, e avaliar segundo esses valores. Eu recebi hoje, eu acho que muitos de vocês já devem ter visto, eu recebi hoje um vídeo de um colega do Semeador, que é muito emblemático e tem muito a ver com esse assunto. Então tem um elevador, várias pessoas, o elevador está cheio, ele vai tá começando a fechar a porta, vai descer, aí um jovem com um aparelho no ouvido, né, escutando música, vê a porta fechando, sai correndo e entra no elevador. O elevador começa a apitar. E as pessoas começaram a se olhar umas às outras ali, né? Falaram assim, o que está acontecendo? O elevador está apitando, está com sobrecarga, uma pessoa tem que sair. E o rapaz que entrou por último, ouvindo música, olhava aquilo com desdém e deixava rolar. Não tomava nenhuma atitude. Aquilo rolou por volta de uns 30 segundos, 60 segundos. Aquele mal-estar. De repente, uma pessoa, uma mulher lá do fundo do elevador, começa a se mover, pedir licença. As pessoas começam a olhar, ela sai, e quando ela sai do elevador, a gente vê que ela é uma pessoa que tem necessidades especiais, né? Ela é portadora de deficiência física, ela usa muletas. E todo mundo, inclusive o garoto, começa a olhar para ela com espanto. Ela vira para trás, olha para as pessoas com um sorriso. E aí a gente lembra de novo, né? Quais são os caracteres do homem de bem? É aquele cujo impulso inicial é de pensar nos outros antes de si. Essa é a característica de uma sociedade do terceiro milênio. E o Evangelho nos ajuda justamente a fazer essa ponte. Então, o estágio que a gente está hoje para o estágio de uma sociedade regenerada. Um código aí a ser seguido. Valéria, algum complemento nisso? Sim, eu achei muito bom esse exemplo do homem de bem, porque isso traz a mensagem sempre atual do Evangelho e que a linguagem é universal. Quando você fala em humildade e fraternidade, né, Valmir, são conceitos do universo, porque em qualquer lugar amor é amor, humildade é humildade, solidariedade é solidariedade, compaixão é compaixão. Então a mensagem será sempre atual, como foi a pergunta feita, né? Se tem prazo de validade... Não tem prazo de validade. Você sabe que eu acho interessante essa história da máscara pelo seguinte, eu já comentei aqui, acho que no outro bate-papo, essa história de que na Gênesis conta que as grandes crises servem para a gente acelerar a nossa evolução, né? Porque sem as crises a gente vai muito devagar. E aí, se a gente lembra das máscaras, a gente fala assim, não, então o cara tem que usar máscara, não tem que usar máscara. Aí, quando eu vejo um cara sem máscara, eu morro de raiva. Então, eu também estou precisando passar pelo processo de evolução, porque eu estou com raiva do cara que não usou máscara. Então, é interessante como esse sistema de crise para evolução mexe com tudo. Mexe com quem não está usando máscara, mas mexe com quem está com raiva de quem não está usando máscara. Que hora que a gente chegar no planeta evoluído... Ninguém vai deixar de usar, talvez, mas também não vai ter gente com raiva, né? Daquele que faz errado. Essa capacidade do Evangelho, né? De fazer com que desacomode esses sentimentos, esses pensamentos, essas emoções que estão lá acomodadas, que a gente acha que, né, nos coloca na nossa zona de conforto. A gente fica com as nossas verdades. Eu fiz essa reflexão, né? Pô, olha lá, tá vendo? Muita gente, né? Essa crise para evoluir os outros. Não, mas e eu? Né? E eu com raiva do cara sem máscara? E eu com muito medo? Até onde tem que ir o medo, né? Por isso que está tudo certo, né? Nós estamos no lugar certo, com as pessoas certas, no momento certo. Nós temos a necessidade de passar por isso também. E você começou a falar um assunto aí, Valéria, que eu acho que a gente podia engatar nele. Essa coisa da atualidade da mensagem do Evangelho. É uma história que tem 2000 anos. Né? Ainda está valendo isso? A gente não aprende? Como é que é esse negócio, hein, Valmir? Não, com certeza. É uma mensagem atualíssima. Né? O Evangelho é atemporal. Pois ele expressa justamente as qualidades intrínsecas e inexoráveis que o Espírito precisa desenvolver. E que ele tem em latência, mas que precisa ser desenvolvida através das experiências reencarnatórias. Tem um pensador, um padre jesuíta, que é teólogo e filósofo, eu não sei se eu vou pronunciar corretamente o nome dele, mas é Pierre Teilhard du Jardin. Du Jardin, né? Que ele tem o seguinte pensamento, que somos seres espirituais vivendo uma experiência física e não seres físicos vivendo uma experiência espiritual. E Emmanuel e Joana de Ângeles também trata desse tema em várias obras de ambos os espíritos, né? Ambos os autores. Portanto, nós, através das experiências físicas, né, elas nos possibilitam identificar esses valores em nosso espírito. Portanto, cada existência física, cada experiência reencarnatória, trabalha aspectos da minha personalidade. E que, se bem vividos, bem trabalhados, isso possibilita que eu possa me habilitar a futuras experiências, né? Futuras provas, trabalhando outros aspectos da minha individualidade, que formarão aí a minha personalidade futura. Então, é sempre atual nesse sentido, em fazer com que eu sempre veja, olhando como um espírito imortal, né? Dentro dessa perspectiva, eu consiga vivenciar essas provas e sempre tendo como referência e como roteiro o Evangelho de Jesus. Porque esse Evangelho é um roteiro de elevação, de iluminação e de redenção de nossas almas. Existe uma citação de Kardec, quando ele apresentou o Livro dos Espíritos, o livro Evangelho Segundo o Espiritismo, que ele diz o seguinte, que o Evangelho é um roteiro infalível para a felicidade vindoura. Então, ele é atualíssimo e atemporal. A Vivian Rissato aqui está comentando. É bem verdade, essas pessoas me deixam muito triste, às vezes com raiva. Eu falo que atrapalham minha evolução porque me deixam com raiva. Essa é boa, hein? Dá para comentar, dá para fazer um bate-papo espírita em cima dessa frase. Aí, né? As pessoas me deixam com raiva e atrapalham minha evolução. Na verdade, só estamos tendo a oportunidade de refletir sobre quem somos, né? Elas nos dão a oportunidade de que essas coisas venham, aflorem, porque senão a gente acha que já conquistou algumas virtudes que ainda são muito incipientes em nós, né? Como a indulgência, que às vezes a gente se acha indulgente, mas vem uma oportunidade dessa e a gente tem essa oportunidade. Não sou tão indulgente assim, né? Tudo é oportunidade de aprendizado. Como disse a Ana Nápoles aqui, nossas sombras aparecem, e é na crise realmente que as nossas sombras aparecem, né? Porque se a gente tivesse realmente evoluído, nada nos provocaria. Como uma criança. O que é uma pessoa que faz uma coisa errada? É um espírito que ainda não... É um espírito ignorante, né? Que ele não sabe ainda, ignorante no sentido de não conhecer. Uma criança, se ela te dá uma canelada, você fica com raiva, você fala, que bonitinha, deixa para lá, e deu 2 caneladas, não faz mal, vai para lá, né? Agora, os adultos, os ignorantes adultos nos tiram do sério ainda, né? Muito bem, deixa eu ver outra questão que a gente pode discutir aí. Então, o Evangelho, 2000 anos, é o código de ética, ele é atual, e a gente tem um livro, o Espiritismo tem um livro, que é o Evangelho Segundo o Espiritismo, que traz aí as mensagens de Jesus, mas traz com explicações dos Espíritos, né? Então, essa é a característica do Evangelho, que traz aí a mensagem de Jesus, a mensagem evangélica, e aí os Espíritos comentam aquilo lá. Por que tem esse comentário, né? Esses comentários ajudam a entender melhor a mensagem de Jesus? O que você acha, Valéria? Com certeza é para isso que foi feito, né? Porque a linguagem do Evangelho mesmo é uma linguagem muito simbólica. Foi dirigida a um povo na época, né? Que éramos nós mesmos, né? Mas éramos mais rudes na compreensão, nas leis de sociedade. E Jesus naquela época não tinha como dizer tudo. Ele mesmo falou, não vos posso dizer tudo agora, né? Ele avisou isso. E quando chega o advento do Espiritismo, Kardec tem essa oportunidade do Evangelho Segundo o Espiritismo, que não é um evangelho dos espíritas, não é um evangelho à parte, mas são textos escolhidos por Kardec, pela equipe espiritual, né? Porque foi uma pleiade de espíritos de escola que trouxeram essas mensagens, né? Com muita sabedoria, com um poder de síntese, com um poder de trazer para o dia a dia as reflexões ditas por Jesus, mas que, interpretadas à luz do Espiritismo, ganharam nova cor, novo simbolismo de atualidade. Mas não é um evangelho à parte, né? O evangelho... Fala, meu amigo. Não, pode falar. Continua. Porque o que o Evangelho Segundo o Espiritismo traz é todo o ensino moral, né, de Jesus, que isso nunca poderia ser questionado, isso é esclarecido no início do Evangelho, vem essa explicação. E Kardec organizou os capítulos com muita sabedoria, com muito rigor, né, e os textos foram trazidos por uma ordem e nós estamos acostumados, né, é a nossa referência. E a gente também escuta dizer que Jesus é a porta e Kardec é a chave, por esse motivo, né? Fala, Valmir. Para a gente responder essa pergunta, se o Espiritismo ajuda, né, a entender melhor o Evangelho, se a gente lê o capítulo 6 do Evangelho Segundo o Espiritismo, o Cristo Consolador, a gente vai ter uma visão muito clara sobre a missão do Espiritismo em nosso tempo, né, que basicamente é acolher, consolar, esclarecer, para que a gente possa libertar consciências. Kardec, quando também apresenta o Evangelho Segundo o Espiritismo, ele faz um comentário em que ele diz o seguinte: muitos pontos do Evangelho da Bíblia e dos autores sacros em geral são ininteligíveis, parecendo alguns até irracionais, por falta da chave que faculte-se que se lhes aprenda o verdadeiro sentido. Portanto, Emmanuel trabalha muito bem esse conceito de chave e porta, né? Quando ele se refere a Jesus como a porta e Kardec como a chave, como você mesmo acabou de falar, Valéria. Então, e de fato, Jesus já tinha predito isso também. A gente vai encontrar lá no Evangelho de João, quando ele disse assim: eu rogarei ao Pai que envie um outro Consolador para ficar com vocês até o final dos tempos. Ele não disse tudo naquela época, porque a humanidade não tinha ainda uma maturidade psicológica, intelectual, para que pudesse entender toda essa mensagem, toda, né, na sua completude. Havia necessidade que a humanidade tivesse um ponto de maturidade psicológica, intelectual, que pudesse entender a mensagem. E as ciências têm um papel muito importante nesse processo, porque havia necessidade também que a ciência estivesse num ponto de maturação, num ponto de desenvolvimento que ajudasse na explicação do Evangelho, dos ensinamentos de Jesus. Porque aí ela endereça a finalidade que está no tríplice aspecto da doutrina espírita. Quando a gente fala de filosofia que indaga, de ciência que explica e de religião que sublima. A força da doutrina espírita está na sua filosofia, né? No apelo que ela dirige à razão e ao seu bom senso. Então... Muito bem. Olha o Kenji colaborando aqui. Fala, Kenji, trazer o Evangelho na prática do dia a dia. E esse exemplo do Valmir foi muito bom, muito legal. Porque você tem uma situação que é assim, né? Jesus falou, a gente tem que amar até os inimigos. Jesus mandou, eu vou amar os inimigos. Naquela época ficou por isso mesmo. Agora os Espíritos explicam um pouco mais. Olha, deixa eu te falar, tem a reencarnação. Agora você consegue entender a reencarnação. Então, a reencarnação faz com que sejamos todos realmente irmãos e iguais. Jesus falou, somos todos irmãos. E a gente acreditou, como assim? Nós somos todos irmãos, né? Aí os espíritos vêm e falam que, olha, somos todos irmãos. Quer dizer, dá uma esclarecida a mais, né? Que a gente tem condições de entender mais, né? Não é isso, Valmir? O que você acha? Tem muitas falas de Jesus, né, que as pessoas levam para o lado ou do seu interesse pessoal ou para o lado do interesse momentâneo de uma sociedade, né? E Kardec não deixa dúvida, né? Então, todas as falas assim, que podemos chamar polêmicas de Jesus estão analisadas no Evangelho. Por exemplo, aquele que não odiar pai e mãe e não me seguir não é digno de mim. Jesus jamais nos incitaria a odiar pai e mãe. Então, quem ficou curioso, vai lá ver no Evangelho né? Todo o esclarecimento de Kardec pelos Espíritos. Né? Não é Kardec escrevendo, né? Os Espíritos trazendo mensagem. Quem é meu pai, quem é minha mãe, quem são meus irmãos. Tem uma porção de mensagem que, se a gente não tiver um pouquinho de explicação a mais, hoje, que a gente consegue entender um pouco mais, né? Uhum. É, o Luiz Gonzaga está falando aqui, ó. Fácil apontar os erros dos outros e se fazer de vítima. Difícil enxergar os nossos diante de um erro do outro e discernir qual atitude devemos seguir, o que devemos aprender ou ensinar dentro do bom senso. É isso aí. Também está no... Luiz. Isso aí, também... Luiz. Também está no código, que o Valmir comentou, que é, a gente enxerga, como é que é? A trave no nosso olho. Como é que é o negócio? Não enxerga o cisco nosso, né? Como é que é? A gente não enxerga o cisco no olho e na trave no nosso. A trave está no nosso, é isso mesmo. Muito bom. Agora, deixa eu comentar uma outra coisa aqui. Então, a gente tem lá Pedro, André, Tiago, João, Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Judas Tadeu, Simão e Judas Iscariotes. Não se impressione, não, eu não sei decorar, eu estou lendo. 12 apóstolos, mais que seguidores, os primeiros divulgadores da mensagem do Evangelho. Todo mundo virou santo. Então a pergunta é o seguinte: precisa ser santo para seguir o Evangelho? Não, não precisa ser santo para seguir o Evangelho. Todos nós temos condições para isso. Temos? Como é que você explica isso? Olha, eu lembrei da questão 909 do Livro dos Espíritos, em que Kardec pergunta se o homem poderia vencer suas más tendências pelos seus esforços. E os espíritos responderam sim, algumas vezes com pouco esforço, mas na grande maioria das vezes é vontade que lhes falta. Os apóstolos eram pessoas normais, viviam sob a forte influência, né, da lei mosaica, né, muito apegados às coisas materiais, então eles materializavam todos aqueles ensinamentos de Moisés, e tinham uma dificuldade enorme de compatibilizar os ensinamentos de Jesus com os ensinamentos de Moisés. Então, isso não permitia que eles tivessem uma compreensão clara das sutilezas do pensamento de Jesus. Mas eles tinham uma coisa que era muito importante, que era a vontade de acertar e de seguir o mestre. É isso que nos falta. Ou talvez na maioria de nós. É a vontade de fazer a coisa certa. É a disposição de seguir mesmo que contraria os nossos interesses imediatos. Mas quando a gente tem essa convicção e tem esse código, e a gente coloca esse código como perspectiva, né, como balizador dos nossos pensamentos, das nossas atitudes, é realmente direcionar, convergir todos os nossos esforços nessa direção. Acho que tem... sabe uma coisa que eu acho tão bonito da escolha dos apóstolos, né? É. Que se você for ver, cada um deles tinha as mesmas más tendências que nós, né? Então, nós encontramos um Pedro enérgico, intempestivo, encontramos um André mais tímido, Tiago, que era mais levando tudo a sério, as escrituras, né? E todos eles representando a humanidade como um todo. Então, isso nos de esperança de que se eles viram neles o futuro do cristianismo e confiou, né, em Pedro como a pedra angular da igreja, então nós temos chance, né, gente? Porque nós também vamos aprender como eles aprenderam. Basta ter vontade. Acho que a gente tem duas coisas aí do que vocês falaram, acho que tem algumas coisas, né? Uma acho que uma dessa, que eles eram pessoas normais, vamos dizer assim, mas tinham uma intenção, já vieram com uma intenção muito grande de seguir, e a outra é o nível de dedicação, né? Quer dizer, se a gente tiver um bom nível de dedicação a esse código, e aí você lembrou bem, né, Valmir, para fazer isso você precisa abrir mão dos prazeres imediatos, você precisa abrir mão do materialismo, e precisa ter uma confiança. No outro bate-papo a gente falou de fé e veio a coisa da confiança, né? Que se tiver essa confiança firme e se dedicar, como tantos se dedicaram, como o próprio Paulo se dedicou, né, que passou, na mesma encarnação, ele passou de algoz a santo, né, numa encarnação só. Quer dizer, dá até para fazer isso. Ah, mas era Paulo. Não, era um cara como a gente. É claro que... Com Maria Madalena, por exemplo? Maria Madalena, quer dizer, tanta gente que numa encarnação só fez, mas tem um preço na dedicação, no esforço, no trabalho, é só fazer isso, né? Como as nossas coisas aqui na Terra. Quanto mais você se dedica, mais retorno você tem. Às vezes demora um pouco mais, precisa ter a paciência de esperar. E o que é emblemático também no Colégio Apostólico, que Jesus não procurou pessoas dotadas de alta intelectualidade. Isso é bom. Eles eram simples, eles tinham uma certa limitação de entendimento, de compreensão. De intelectuais, a Judéia estava lotada. Jerusalém tinha um monte. Né? Os doutores da lei, os fariseus. Jesus não foi buscar nesse meio o seu colégio apostólico, foi buscar justamente naquele meio em que as pessoas eram simples de coração, tinham vontade realmente de fazer, de acertar e de seguir o mestre, de seguir e construir aquele mundo novo que Jesus trazia, né? De que tanto falava. E o que mais importa é justamente isso, essa pureza de coração, de sentimentos, de atitudes. Quer dizer, a intelectualidade ajuda, o conhecimento ajuda sim. Mas o que é mais importante realmente é isso, essa dedicação, essa abnegação, essa renúncia. Quer dizer que, tecnicamente, a gente tem condições de virar santo numa vida. Nós, eu, você, Valéria, quem está assistindo o Kenji. Kenji é fácil, porque o Kenji já está quase lá. Tá quase... É a fatalidade do espírito. Todos nós somos criados simples e ignorantes, destinados à perfectibilidade, não é isso? O que vai demorar, o que difere vai ser o tempo, o caminho que cada um vai escolher. Mas todos nós seremos. A velocidade é que vai mudar dependendo do nosso grau de dedicação, como tudo na vida, né? Como tudo na vida. Como Exato. Tudo na vida. Legal. Agora, a mensagem cristã, né? A mensagem do Evangelho, é uma mensagem só para cristãos? Valéria. Bom, vamos pensar junto aqui, então, né? Vamos. As religiões do mundo são várias, não são todos cristãos, muito bem. Então, as que não são cristãs, muçulmano, islã, hinduísmo, budismo, não sei, deve ter mais, não são cristãos, né? Mas tem a mesma finalidade, que é o religar a Deus. Todas querem, religião é um religar a Deus. Só que o cristianismo, né, Jesus, ele deu um passo à frente nesse religar. Eu vejo isso, né? Jesus é o ser mais perfeito que já habitou o nosso planeta e ele avançou nesse entendimento, né? Porque ele trouxe a orientação do que são as leis que regem, os mecanismos dessas leis e nos colocou com a independência de sermos senhores de nós mesmos, né? Nós somos herdeiros de nós mesmos. Estamos hoje colhendo o que plantamos e, ao mesmo tempo, semeando o nosso futuro. Jesus deixou tudo isso muito claro. Jesus trouxe um pai de amor. Também foi uma coisa que Jesus avançou na compreensão. Foi o primeiro que chamou Deus de pai. Então, às vezes, a mensagem pode ser um ateu, pode ter uma vida tão cristã, seguir tantos preceitos, com tanta ética, tanto amor, fraternidade, bondade no coração, que pode ser um ateu, mas que está mais ligado a Jesus do que aquele que bate no peito para se dizer de alguma religião, né? Então, a mensagem de Jesus, já falamos, né? Não é nem só da Terra, é uma mensagem universal. E também ele falou, né, que a cada um segundo suas obras, não a cada um segundo sua religião, né? Muito bom. Ele deixou muito claro isso. Gosto muito disso. Eu gosto bastante dessa coisa do... pode ser que um ateu seja mais cristão do que o próprio cristão, né? Sim. Tem uma mensagem do Emmanuel que é assim, né? Espíritas, conheceis o passado, o presente, o futuro, de onde vimos, de onde vai, não sei o que, blá, blá. E o que você faz de diferente? Né? Que é um ensinamento de Jesus também. Jesus usa uma passagem assim também, né? Quer dizer, então não é a religião, mas é o que você faz com ela. Tem uma mensagem do doutor Inácio Ferreira, em que ele diz, os espíritas gostam muito de... Né, tem um sonho de consumo aí para o nosso lar. Fala, cuidado, nosso lar está cheio de evangélico, católico, ateu, menos tem espírita. Isso é boa, hein? Eu já queria ir para Júpiter direto. Não dá para ir direto para Júpiter, não? Não. Não? Não estou perto, não, Valéria? Vou te dar uma real, vou te dar uma real. Eu queria ser afinador do piano do Mozart. Assim, carregador do piano do Mozart. Isso aqui é conversa, piada interna, gente. Precisa ler lá a Revista Espírita para entender o que a gente está brincando aqui. Mas vamos lá, quer dizer, então... mas tem uma coisa interessante, que assim, todas as religiões têm o mesmo eixo, né? Por exemplo, aquela história de fazer ao próximo, né? A regra de ouro, fazer ao próximo o que eu gostaria que fizessem para você, todas as religiões têm. Então, tem uma série de mensagens que todas as religiões têm. O islamismo, né? Não é o islamismo que promove a guerra, não é o islamismo que faz isso, o Corão não promove a guerra, é a sua interpretação, como nós já fizemos a interpretação do Evangelho para a guerra, né? Durante séculos nós usamos o Evangelho, interpretamos o Evangelho para a guerra e nunca foi, né? Então existe uma coisa que todas as religiões são, no fim, levam para a mesma coisa. Eu li em algum lugar, eu tentei buscar isso na internet, não achei, mas tem uma coisa de que no futuro, isso não é uma previsão espírita, mas é um comentário de alguém, de um espírita, não é uma previsão espírita, não é dos espíritos. No futuro, todas as religiões vão acreditar em reencarnação, a única coisa que pode mudar. Mas a gente vai continuar tendo visões diferentes do processo, de visões diferentes do céu, mas a gente vai ter ali todo mundo ninguém vai falar que vai para o céu, para o inferno, vai acabar depois de uma vida. Vocês já viram essa observação em algum lugar? Eu acho que isso está na própria codificação. A gente perguntou, será que o Espiritismo será a religião do futuro? Não, será o futuro das religiões. Isso. Na medida que cada um... Tem um comentário assim, aí quem escreveu isso falou isso daí. Né? Será o futuro das religiões... Isso. Porque ela acaba incorporando todos esses preceitos, né, os postulados da doutrina espírita, que as ciências vêm comprovando, que é a reencarnação, que é a comunicabilidade com os espíritos. Mas pode ser que mantenha os rituais, né? Sim. Eu tenho muitos amigos judeus, por exemplo, que são espíritas, muito espíritas, e eles seguem o ritual judaico, eles fazem as festas, então elas são espíritas. Então, mas o comentário de que será o futuro das religiões não é no sentido de você ter uma religião única. É que esses postulados básicos serão incorporados em cada religião, preservando seus rituais. Exato. Porque quando uma verdade ela tem que vir, ela começa a pipocar em várias partes, né, do globo e não vai chamar o mesmo nome. Então, nós vemos tantos grupos hoje de jovens ativistas, muito éticos. Nós vemos as crianças vindo menos consumistas. Nós vemos tantos exemplos de grupos fraternos, sem serem religiosos, tudo isso pipocando no globo com o nome de fraternidade, simplesmente, né? E que é o que Jesus espera, que a lei e os profetas não estão resumidos em apenas 2 mandamentos. Amar a Deus como amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Isso aí. Então, isso é o resumo de toda a lei e os profetas. E é o nosso futuro. Não sabemos quando, né? Já falamos muito, mas é o futuro. Eu diria que em encarnações passadas, a gente talvez nem começasse a falar sobre isso. Hoje a gente já faz uma live, né? Quem sabe numa próxima a gente pratica. O Kenji está falando aqui que ele não quer ir para nosso lar, não. Está falando que quer ir para o umbral porque ele vai encontrar os amigos lá. É verdade, Kenji. Eu acho que você tem razão. Não quer ficar sozinho. Bom, a gente ir para lá. Que lá que a gente vai estar entre os amigos. Muito bem. Agora, agora, tem uma coisa interessante, né? Tem uma história bonitinha que eu vou contar aqui da minha mãe. Minha mãe deixava o Evangelho, quando eu era criança, lá nos anos 60, né? E ele deixava assim, o Evangelho aberto e um copo d'água do lado, né? E eu perguntava para ela, mãe, por que você deixou o Evangelho aberto? Para os espíritos lerem. E o copinho d'água do lado era para fluidificar a água, depois do fim do dia a gente tomava água. Eu até ficava preocupado se aquela água não estava empoeirada, alguma coisa assim, criança. Mas ela deixava... E é um hábito que muita gente tem, né? De deixar o evangelho aberto, pôr um copo d'água do lado e tal. O que vocês acham disso? Depende muito da forma como a gente se relaciona com o nosso poder superior, né? Com Deus. O que importa, na verdade, são os sentimentos envolvidos nesse ato. Boa. Se elevados, certamente, seremos atendidos em nossas necessidades, apesar das ritualidades. Seremos atendidos às nossas necessidades, não necessariamente naquilo que nós pedimos. Então, acho que tem muito a ver com realmente o sentimento que está movendo toda aquela ação. Olha, eu acho que a tua mãe era muito esperta. Ela falava que era isso, mas ela queria que você passasse, desse uma lidinha, os filhos lessem. Então, com a desculpa de que era para os espíritos, ela foi muito inteligente. Me fez pensar nisso daí, né? Olha que eu sou espírita até hoje, olha só. Né? Você dava de relance ali, olha, isso aqui eu vou pensar hoje. Será que é isso, né? Fica bem, é verdade, pode ser. Pois é, a intenção é tudo. Olha a Fabiana falando aqui, intenção é tudo. Então muda muito a intenção do que as pessoas estão fazendo. Mas, de qualquer forma, não é um talismã, né? Não. Não é. Pelo menos a gente não pode enxergar dessa maneira. Mas também respeitar quem enxerga dessa maneira. Boa. Né? O que importa justamente é o sentimento que está sendo colocado naquele ato. É, se... A gente aprende na doutrina espírita que o ritualismo, né, essas coisas exteriores, elas são desnecessárias. Mas para certas pessoas são necessárias, importantes, e isso tem que ser respeitado. Respeitado, com certeza. Mas, de qualquer forma, fica aí o recado de que é para praticar o que está escrito ali, né? Não é para... Esse é o principal. É, praticar aquele código que a gente está vendo ali. É, a ideia é nos libertar de todas essas exterioridades, né? De todas as místicas, da necessidade do templo, né? O Espiritismo nos liberta de tudo isso, nos traz a conexão com o divino pelo pensamento. Então, agora nós aqui não estamos mais podendo ir aos templos, às igrejas, aos centros espíritas. Como estamos tendo a oportunidade de ver que em casa nós praticamos o mesmo religar, né? Uma oportunidade tanto de a gente ver que entre nós e Deus não precisamos de intermediários. É um momento importantíssimo nas nossas vidas, né? Porque você se encontra consigo mesmo. Esse momento de isolamento faz com que você olhe para si, olhe para dentro, olhe para suas sombras. É a pior parte. Enquanto eu tenho compromissos externos, eu tenho que ir lá no semeador, eu tenho que ir lá, sabe? Eu estou envolvido com as exterioridades, com os compromissos, e eu não presto muita atenção, né, naquilo que realmente é importante. E quando eu estou isolado, dentro de casa, convivendo com a minha esposa, meus filhos, no dia a dia, né, ali eu estou mostrando quem realmente eu sou. A gente tem gente passando por situações difíceis, materiais mesmo, de emprego e a própria doença, que é bastante grave, mas não tem quem não esteja de castigo aí, nesse momento, né? Se não é senta no cantinho e pensa, isso que você falou, né? Então, senta no cantinho e pensa, você tá bem, você tá com saúde, você senta no cantinho e pensa na sua vida, porque você também tem que evoluir alguma coisa nesse momento aqui. Né? Você não tá fora dessa jogada. Né? Né? Algum aprendizado a gente tem que tirar disso. Ninguém tá fora de ter uma evolução aí. Muito bem. Para a gente fechar, que o tempo acabou, chegamos aí... Como é que a gente pode fechar esse nosso bate-papo? Como é que recado vocês deixariam aí para as pessoas que estão assistindo a gente? Bom, eu acho que teremos ainda muitas coisas a conversar, né? Porque o Evangelho no terceiro milênio foi muito breve a nossa conversa, mas teremos outras oportunidades, né? Mas eu tenho refletido numa frase do Dr. Bezerra, que eu acho que tem a ver com o nosso papo, que ele diz assim, que quando nós não paramos para pensar sobre a vida nos faz parar para pensar. E nós estamos muito nesse momento. Então, esse é o momento de refletir qual é a importância do Evangelho na minha vida. Porque nós, espíritas, que já temos tanto conhecimento, não podemos parar no conhecimento, nós temos que introjetar esse conhecimento e passar para a parte prática, né? Porque a nossa evolução é muito lenta. Nós estamos ainda dando muitas voltas, né? Como os orientais chamam a roda das reencarnações, nós já perdemos muito tempo, né? E se estamos numa jornada espiritual, né, meus amigos, e estamos reencarnados, então essa reencarnação faz parte da jornada do espírito. Olha a importância da reencarnação. Né? Nós passaremos, né, aqui ao nosso, estamos de passagem, mas com grandes finalidades evolutivas para cada um de nós, né? E o Evangelho traz a simplicidade para entendermos tudo isso. O Jesus sempre foi muito simples. Quando ele nos alertava, né? Olhai os lírios do campo, olhai as aves do céu. Então nós andamos assim tão pessimistas, tão ansiosos. Por quê, amigos, né? São com as coisas transitórias da matéria que estamos tão preocupados e ansiosos. Então vamos olhar para a vida do espírito, não que não seja importante. A reencarnação é muito importante. Nós temos o lado horizontal, né, para desenvolver com as relações, com o ganha-ganha da vida, o dia a dia, mas temos a nossa verticalidade, que é o mais importante que devemos colocar na balança, né? Então vamos pensar na impermanência das coisas da matéria. E isso não é contra o trabalho, pelo amor de Deus, mas é a conquista da paz, do equilíbrio. A doutrina espírita, a gente fala que tem 3 fases, né? E dá para trazer o Evangelho, é a mesma coisa. A primeira fase da doutrina, nós entramos para a doutrina. O Evangelho é a mesma coisa. Nós entramos para um novo entendimento, uma abertura consciencial do que seja a mensagem de Jesus. A segunda fase, que a gente diz que a doutrina entra em nós, Evangelho é igual. Ele passa pela nossa inteligência, pela nossa razão, para transformar pensamentos e sentimentos. E a última etapa da doutrina espírita que nós falamos é quando ela sai de nós. O Evangelho é a mesma coisa. Seria a vivência de tudo isso que já interiorizamos. Então, essa jornada nossa é uma jornada de muito aprendizado, de luz, de esperança, de força, né? E para encerrar, já falei bastante aqui, eu gostaria de encerrar com uma frase do Chico Xavier, né? Quando ele, mencionando o Evangelho, ele diz assim: creio que a importância do Evangelho de Jesus em nossa evolução espiritual é semelhante à importância do sol na sustentação da nossa vida física. Era essa a mensagem que eu queria deixar. Muito bom, bacana. Valmir, e agora? Como você fecha? Difícil, né? Depois disso. Mas primeiro eu queria agradecer. Agradecer ao Semeador pela oportunidade de estar aqui falando sobre o Evangelho, porque trata-se de um tema assim, empolgante, que mexe muito com a gente. Quando a gente é convidado a falar sobre esse tema, nós somos obrigados a ir um pouquinho mais a fundo sobre certos pontos, e isso faz com que a gente medite um pouco mais, a gente reflita sobre aqueles pontos, e isso começa a acionar alguns mecanismos da consciência, que faz com que a gente chegue à conclusão de que estamos longe ainda, né, dessa perfeição, longe ainda do discípulo de Jesus, longe ainda de Júpiter, né? Pelo menos me vejo assim. Mas fazendo uma síntese do que a Valéria falou, foi muito bem colocado, eu diria que todas as experiências da vida são convites de Jesus para que nós sejamos cartas vivas do seu Evangelho. Portanto, que a gente possa atender esse convite, né, exemplificando em nós aquilo que nós gostaríamos de ver nos outros. É isso. Muito bom. Boa noite a todos. Muito bom. Obrigado, Valéria. Obrigado, Valmir. A gente está de volta. A gente vai fazer a prece ainda, mas só anunciar que o próximo Bate-Papo Espírita é 10 de dezembro. Valéria, posso já te cobrar os... a gente amanhã, fala amanhã. Só para vocês saberem como é que funciona aí o Bate-Papo Espírita. A Valéria convida as pessoas, a gente define o tema A equipe do Evangelho, do Bate-Papo Espírita está aqui. Muito bem. Então amanhã você me fala? Amanhã você me fala. Então, 10 de dezembro a gente está de volta. Muito obrigado, pessoal, pelos seus comentários, pela participação aí de vocês, pelo bom humor e por estarem aí com a gente de mais esse Bate-Papo Espírita. E vamos fazer nossa prece de encerramento. Quem vai fazer, Valmir? Nossa. Então, vamos. Gostaria, então, de convidar a todos para que possamos entrelaçar os nossos corações e, elevando os nossos pensamentos até Jesus, nosso Mestre, e a Deus, nosso Pai, pedir a eles que nos envolva nas suas vibrações de paz, de luz, harmonia, despertando em nós a consciência para que possamos compreender a necessidade do Evangelho em nossas vidas. Fortaleça em cada um de nós a fé, a esperança, a vontade, para que possamos colocar isso em prática nas nossas experiências reencarnatórias, para que um dia possamos ser espíritos melhores, espíritos mais iluminados, verdadeiros discípulos da tua seara, Senhor. Que a tua vontade, Mestre, cumpra-se em cada um de nós, hoje e sempre. E que essa luz, essas bênçãos possam se expandir, envolvendo a todos os familiares, a todos os nossos amigos. Que assim seja, graças a Deus. Bacana. Valeu, pessoal. Graças a Deus. Obrigado, gente. Um abraço. Valeu, gente. Um abraço. Tchau a todos. Até mais. Obrigado. 10 de dezembro. Muito obrigado. Tchau. Boa noite. Deixa eu esperar um pouco agora. Pronto, já falou boa noite agora.